assim como na nossa vida, há portas que você abre que podem te levar para a destruição total, também há portas que você pode abrir para uma grande elevação. Amém. Precisamos estar vigilantes. Amém. Foi assim que Davi viu que ele tinha a capacidade de matar aquele incircunciso, e assim ele fez, e ele recebeu a vitória. E nós sabemos que Davi entrou no livro da história de uma vez para sempre. Amém. Então Deus pode fazer isso contigo, mas precisa ficar atento com os inimigos, as portas. Amém. Amém. Ficar vigilante, meus irmãos. Amém. O mesmo aconteceu com Ana. Amém. Ana foi uma mulher tribulada porque a sua companheira tinha filhos, ela não tinha filhos. Diabo entrava na mente daquela mulher que era a penina para atormentar a Ana. Amém? Ana era atormentada. Aquele tormento era um empurrão para ela subir. Amém? Aquele era um impulso para ela subir, porque se a Ana tivesse relaxada, não, vou dar a minha concubina para também ter filho, vou ficar relaxada, então a Ana não teria filho, mas era necessário uma pressão. Amém? E aquela pressão fez com que Ana se levantou, foi orar. De tanto ela orar, o Senhor atendeu Ana e ela foi exaltada. Amém? Amém? Então não veja os inimigos nas portas como uma dificuldade, mas veja o inimigo na porta. Primeiro vigia, porque há inimigo que deve destruir. Agora, controla que há inimigo, porque está vindo dar oportunidade para você sair do chão. Amém? Para sair de onde você está para uma nova dimensão. Amém? O mesmo também aconteceu com quem? Com Jô. Amém? Jô é aquele homem que nós conhecemos, que de tanto ele tinha tantos bens. Certo dia, Jô perdeu tudo, tudo. Mas era a oportunidade para Jô ter duas vezes o que ele tinha. Amém? E lá no final da história, Jô recebeu duas vezes mais do que ele tinha.